Tocar. Rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, estamos hoje aqui na minha cidade natal, em Guarulhos, no encontro da Voxgru. A galera aí, Marcelão, o Leandrão e a turma toda aí da Voxgru. Obrigado por mais uma oportunidade de estar aqui com vocês nesse encontro muito bacana, que não é só de Volkswagen, galera, né? Mas tem outras marcas também. Então, muito legal. Vamos fazer um tour, vamos olhar os carros que tem aqui. Claro, a maioria é da Volkswagen, mas temos bastante carros diferenciados aqui. Então, vamos dar uma olhadinha. Acompanha aí esse domingão de meio nublado, meio sol. Mas temos que ser gratos, né, galera? Por mais um dia aí, né? Mais um belo domingo especial esta manhã, a qual vamos estar vendo o que nós mais gostamos, que são carros. Não esqueça de deixar aquele like, compartilhar o vídeo, fazer aquele comentário, que é muito importante, ajuda o canal, ajuda o engajamento, né, para nós estarmos alcançando mais e mais pessoas que são apaixonadas igual nós, né, por carros e também por miniaturas, né? Um canal também que tem bastante miniaturas, loja de miniaturas, tem... Desculpa, rapaziada, tô saindo de uma gripe. Então, às vezes, minha voz dá uma falhada. Tem também bastante projeto de carros aí. Faça um tour no canal que tem muito vídeo legal, galera. Muitos vídeos legais aí. Encontros Interlagos. Muita coisa bacana. Então, gostou? Se inscreva no nosso canal. Faça um tour que, ó, vale a pena. Tá tranquilão. Aproveita. Senta no sofá. Maratona o canal. Olha que vale a pena. Bora lá. Vamos ver as máquinas aí. A gente já tem uma Saveiro linda aqui e já vamos começar por ela. Olha só que bonita. Voyageão, eu não sei se titulariza como ratoeira, né? Que ratoeira é aqueles carros bem customizados, né? Como se tivesse meio enferrujado, alguma coisa assim. Não sei se qualifica nesse caso. Mas legal, né? Diferente. Olha que legal esse Corsa. Último modelo, né? De Corsa. Sedã ainda. Bacana. Esses daqui eu não lembro se eu já vi em encontro. Mas legal. Acho que eu vou pegando de fileira em fileira, mostrando aí pra vocês. Agora é umas 9. Deixa eu ver que horas são agora. Umas 9h18, galera, da manhã. Então o pessoal tá chegando ainda, tá? Ó, vou dar uma geral aqui.
pessoal tá chegando, ó. Inclusive tem um vindo dali, ó. Vou apontar, ó. Se a câmera vai pegar. O pessoal tá chegando aí. Mas eu que moro em 50 metros quadrados, filho, isso aqui, ó. Olha o que tem aqui, ó. Você faz isso, com, assim, se não achar, aí você faz esse. Isso. Em resina. Ah, da hora. Aí eu acabei não colocando. O meu tem a capa de painel. Aí eu acabei não colocando, deixei sim. Vou ter mais um carro chegando aqui, ó. Que legal, uma perua da Ford, né? Esse daqui vou mostrar aqui, esse eu, acho que eu nunca vi encontro não. O Escort, né? Legal. Olha o logos aqui. Eu tenho um lugar, mas não tenho dinheiro. Vamos fazer uma parceria. Eu entro no lugar dele. Paraty, Atlanta. Legal essa. Muito legal, né? Radinho Pine de época. Eu acho esse painel do Logos muito bonito, né? Interno. Muito legal mesmo. Passatão. Temos um Puma aqui bem diferenciado esse aqui. GTB 52. Eu confesso que eu nunca conheci esse Puma não. Santanão lindo também. E a galera chegando lá no fundo, chegando. É o nosso Astra, primeira vez que eu venho com ele aqui no encontro, e no próximo provavelmente vai ser mensal. Se for aqui também, vou chamar o Brunão, hein, Brunão? Aí você vem comigo aí, te coloco os dois carros aqui, vai ser legal.
Que a galera carrinho mais, carro mais moderno, né? O Polo. Aí eu falo assim. Aí sabe o que eu faço? Original. Aí eu pego o com a parte das combis, ficou legal pra caramba, né, rapaziada? Essa aqui, se eu não me engano, é a Kombi do Marcelão, ó. Tá cada vez mais incrementada, hein? Parabéns, Marcelo. Top. Olha os pequenos detalhes que faz diferença, né? Olha. Husky contra outro amiguinho. Vem cá. Bora! E aí, bora? Bora, Fuscão! Bora, tchau! Bora, Fuscão! Bora, vai, vem! Fuscão! Bora! Rapaziada, chegou um Fusca aqui. Muito top, olha só. Esse aí eu acho que é o mais top, né? Tem com teto, se não me engano, CCTS, não lembro agora. Mas faz tempo que eu não vejo um Fusca assim, rapaziada, né? Faz um tempinho. Bonitão, hein? E essa Chevrolet aqui, olha só. É uma C14, né? Eu achava que era uma C10, não, uma C14. Top, hein? Tem uma Kombi aqui também, rapaziada. Olha os detalhes. Que diferente, meu. Que diferente. Essa aqui vocês vão gostar. Vou mostrar pra vocês. Até que não tem problema nenhum. Já vou começar direto pela cerejinha do bolo. Olha só esse vidro. Gente, é uns projetinhos cabuloso, né? Olha isso. Ah!
estofado por dentro. Sensacional, rapaziada. Sensacional. Chegou aqui também um Zé do Caixão. Vou mostrar pra vocês. Os cachorros aqui, ó. E aí, como é que tá? Tudo bem, da hora? E aí, como é que tá? Sou eu, bem? Quer ficar subindo ela lá no meio? Galera se diverte aqui, né, meu? Mostrar pra vocês, muito bacana. Antes de eu mostrar, vou mostrar essa corujinha. Olha esse tamanho, que projeto bacana, que bonita. Bonita, né, rapaziada? Nosso projetinho diferenciado. Aqui o famoso Zé do Caixão. Nada mais, nada menos que um VW 1600. Quatro portas, hein? Top. Top demais. Rapaziada, assim que for chegando mais carros aí, a gente vai mostrando. Acompanha aí, não sai daí não. Top a Paraty, né, rapaziada? Chegou um Opalão aqui, vou mostrar pra vocês. Olha que top o Opala. Na verdade é um Comodoro, né? Fala um Opala Comodoro, mas muito bacana. Bonito, né? E temos aqui algo diferenciado, rapaziada. Quem não lembra desse aqui, ó? Famoso Landau, né? Parece até um barco, né? É, rapaziada, famoso Ford Landau. Aqui agora lotou. Lotou.
Bonitão, né? Passat Pointer. Top, top, top. Tá vendendo? O dono falou assim, é só fazer um Pix. Ele que não vacila não, que os caras depositam 100 pau na conta dele. Até que o Pix não separe. Aí os caras depositam 100 pau na conta dele e tá perdido. Vai, véio. Lascou mesmo, viu, véi? Aí lascou. Ai, ai. É, rapaz, tem doido pra tudo. Fica oferecendo Pix, não, que os caras pagam, velho. Beleza. Parabéns, meu. Muito bonito. Valeu, irmão. Obrigado, velho. Top, né, rapaziada? Galera, tô até tentando ver uma posição aqui legal, que o sol não atrapalhe a imagem, né? Deixa eu ver, acho que é assim, né? Ou é pior, será? Eu tô perdido aqui, rapaziada. Deixa eu dar uma geral pra vocês olharem como tá aqui. E a gente já encerra, mas tá bem legal, ó. Do outro lado aqui. Aí tipo assim, é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui nessa bela manhã de domingo. Abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!